Simpatia do mamão para você adoçar o coração. Isso é forte, isso dá bom resultado. Mas antes disso, não se esqueça, aperte o coraçãozinho vermelho aí, comente e me siga. E também se inscreva em meu canal lá no YouTube. Link é Centro de Umbanda Esotérica São Miguel Arcanjo. Vamos lá, vamos adoçar o camarada, vamos fazer ele te amar. Isso mesmo. Compre um mamão maduro, faça uma abertura em cima redonda, parecendo um coração. Escreva o nome desse homem amado 7 vezes a lápis, junto com o seu, naturalmente. Ponha dentro do mamão, ponha 7 gotinhas de mel e tampa com a tampinha. Feito isso, você vai pôr debaixo da mesa de sua cozinha, acender uma vela amarela de 7 dias para Oxum, dizendo assim: Poderoso Oxum, adoça o coração deste homem, que ele fica adoçado e melado, para me amar, para me desejar, para comigo ficar aqui no meu lar. Faça isso 3 vezes, você vai ver. Que o camarada ficará docinho e te amará, e com você ficará. Esse é um adoçamento, porreta. Esse é o Zé que ensinou. Laruiê, salve Zé.